Você que nos assiste é favorável ou contrário à corrupção? Como que você vai escolher o próximo prefeito de Goiânia? De mãos limpas ou respondendo vários processos? Você sabe aí em Goiânia, tivemos fraude no Parque Mutirama, na merenda escolar, na Saneago, na Getop, aqui em Brasília, na Operação Lava Jato, Mensalão. Essas pessoas fariam do mesmo saco que você quer? Delegado Valdir foi escolhido o melhor deputado federal entre 513 por suas presenças nas sessões, ficha limpa, qualidade das leis, combate à corrupção. Sou da linha do Sérgio Moro. Nós queremos fazer em Goiânia a melhor gestão. Nós vamos passar Goiânia limpo. Você pode confiar.